Chama Leon. Tudo bem? Tudo bem. Aleja aqui, aleja aqui. Bon, du coup, c'est vraiment un plaisir d'être avec vous aujourd'hui, ok? De passer un moment comme ça, comme aujourd'hui, de partager ça avec vous, ok? Je suis vraiment fier de vous tous, de la compétition, comment tu fais l'évolution? L'évolution. L'évolution que vous avez, ok? Et maintenant, je passe à Cassio pour parler un peu. Moi, j'ai pas grand chose à dire. Aussi, je suis très content de pouvoir faire partie de ce moment-là. Et ça fait un an qu'on est rentré, on a vu l'évolution de tout le monde. Donc, c'est normal qu'on arrive ici. Et juste un petit truc, aujourd'hui, on va changer la ceinture, c'est pas mal. Et c'est pas qu'une question de niveau technique. Il y a plusieurs choses. Quand on change de ceinture, et c'est pas que le niveau technique pour nous. C'est t'es régulier, comme tu es dans le tatami, dehors du tatami. Donc tout ça, ça compte pour nous. Et c'est pour ça que la décision qu'on a eue aujourd'hui, on a eu la décision de changer la ceinture de l'ceinture des femmes aujourd'hui. On va commencer par les barrettes, on va mettre des barrettes, on a qui sont ça fait pas longtemps. Je vais laisser Lucas appeler. Comment est-ce que tu vas faire? Ouais. Pierre. Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I stay with you? I am addicted, we are too close. One more day and I'll overdose. Killing me softly, I gotta choose. Keep my life or lose myself in you. I'm so addicted, it has to end. But why do I keep holding your hand? I am stuck and I'm hypnotized. Visions of you come and stay the entire night. My mind is buried, rescue out of sight. Crazy me, crazy me, what do I not see? That you are living poison in my veins. Put the needle in me so that I feel free. You'll be dead to me. Bon, félicitations à vous tous pour le nouveau chemin. J'espère que vous allez kiffer, c'est une bonne aventure.
Mais uma graduação aí finalizada. Tomar atenção aqui pra não tomar uma pesada. Mais uma graduação finalizada. Foi a segunda graduação que a gente faz aqui com o pessoal da aqui da Platinum. A primeira foi bacana também, porém não teve nenhuma graduação de faixa, que pra mim é muito mais emocionante que de grau. Não que seja mais importante, mas em questão de emoção, quando você pega uma faixa nova, quando você dá uma faixa nova a um aluno, eu acho que a importância é melhor. Eu acho que a emoção é maior. Fechou, rapaziada? Então é isso aí, mais uma graduação aqui na Escola Platinum, que é uma ramificação da Grace Barra. Algum dia, em um outro vídeo, eu explico melhor pra vocês. Mas é isso aí, mais uma graduação. Graduei, tivemos aí hoje 4 faixas roxas novos e 4 faixas azuis também. O primeiro foi aquele do vídeo graduando meu faixa azul no campeonato, que foi lá em Lisboa. E os outros 3 foram aqui na academia mesmo, pois não participaram da competição e tudo mais. Mas estou contente pra caramba com essa graduação que a gente fez aí. E bora lá, o que a gente vai conseguir de fruto, o que a gente vai conseguir de melhora com essas faixas aí, essa motivação. Quero que o pessoal pegue isso, quem pegou faixa, use isso como motivação para continuar evoluindo, continuar trabalhando com o jiu-jitsu, querendo crescer mais ainda. E quem não pegou faixa, quem pegou só grau e tudo mais, usar isso também como motivação para poder vir treinar mais, para poder se doar mais ao esporte. E assim na próxima graduação talvez tá pegando sua faixa e tudo mais. 27 heartbeats.